canal. Hoje é vídeo de andando de bicicleta após a chuva. Mas antes, deixa o like no canal e bora pro vídeo. A bicicleta é essa daqui. Essa aqui é do Arthur, mas essa aqui não vai querer gravar comigo hoje. E essa daqui, ó. E dá pra ver que choveu e a gente vai andar. Mas antes, deixa o like, tá bom? Se inscreve no canal e bora pro vídeo. Gente, ó. Eu vou descer até na casa da minha avó e voltar. Ó, aqui tem que ir bem devagar porque qualquer hora pode cair. Cuidado, ó. Eu vou bem devagarzinho. Gente, já tá faltando só 4 inscritos para 80. Eu não tô conseguindo gravar em vocês. Vai estar faltando só 4 inscritos. Então já compartilha com seu amigo, manda inscrever. Vai revelar a grande surpresa. Então, vamos aqui prosseguir. Ai, gente, é coisado. Olha isso aqui. Muito coisado. E olha, choveu muito. E até o galo da minha avó. E ó, gente, é bom assim dar depois de chuva. Mas aqui o céu tá todo nublado. Então, vai ser um vídeo bem pequenininho para não ficar muito longo, né? Porque senão acaba chovendo. Então a gente vai andar, passar ali e vamos prosseguir. Vou agora gravar com essa mão aqui. Não, com essa. Ai, meu Deus, eu preciso chegar lá, né, gente? Pronto, se eu pegar no meu tempo, porque tá meio difícil. Porque aqui choveu, aí tá meio difícil. Eu vou pegar bem devagarzinho na água. E eu já vou estar correndo melhorar a roupa, e tá muito frio. Tô querendo trocar de roupa. Muito frio, gente. Olha, eu tô bem devagarzinho. Vamos agora para este lado. Agora subindo. Ai, meu Deus do céu, gente. Isso aqui parece muito que tá andando. Ó, agora já consigo, que é cheio de pedra. Cheio. Ai, olha. Agora tá ali brincando com os carros. E vamos aqui. Continuar pedalando. Chegamos no início. Pronto, chegamos no início. Gostou? Deixa o like, seu canal. Até o próximo vídeo. Beijo de oficial. E se inscreve aí, tá bom?